Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo,
concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus,
prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato
e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com um íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens, como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo,
para os consolar e fortalecer. Dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai,
a Maria Santíssima e a todos os homens, como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador.
Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo,
concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufrágios. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade,
dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre
com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença. Trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la.
Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Audio Jungle. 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 Audio
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.